Ele tem uma dificuldade respiratória, você vai notar, tá? Essa dificuldade respiratória faz anestesia, que passa pro bebê, tá, pai? Já que a mãe vai estar ali, no geral, né? Então, assim, isso não é dele, isso é da anestesia da mãe, tá? Daqui a pouco isso vai sumir. Mas por enquanto ele tem essa dificuldade, tá bom? Tá bom. Caramba, é assim mesmo, a aparência é esquisita. Aparência? Como assim, pai? Tá. O que você tá falando pra mim poder entender? Ele pega essa formação de. O que foi? É muito estranho que eu nasço. Você já tá acostumado, mas a gente não tá. Não posso levar ele embora, não. Já viu, Fabiana, você quer? Uhum. Vem, tá. Cadê o drive? Não sei se tem. Tá vendo? Ele tá indo o drive, ó. Aí tu vai. Entendeu? Ó. Ele tem um drive diminuindo por conta da anestesia. Eu não sei.
Qual é o nome dele? Felipe. Felipe? Pronto, paizinho. Você pode trocar de roupa, tá? É. Quando ele estabilizar, ele vai pro berçário. Tá bom. Tá bom? Posso comer então? Ótimo. Tchau. Leva a roupinha dele pro berçário, o cartão do pré-natal que a mamãe também deixou no quarto. Tá bom. Tá bom? Tá bom.